Tá suave aqui. Não ouvi nada do atirador de precisão. Então acho que ele tá de boa também. Pronto pra atirar. Ok, tá na mira. Arrebentaram. Acionando visão noturna. Tô de óculos. Em movimento. Avançando para cá. Em posição. Prontos. Lançador identificado. Estou usando. Ligando a visão noturna. Come on.
caras escaparem. Chupa essa. Venham para minha posição agora. A caminho. Matem todos! Matem todos! Hora de botar uma granada! Isso vai fazer uma bagunça. Acionando visão noturna. Ativando visão noturna. Venham, agora! Positivo, lá vamos nós. Ok, estamos indo até você. Ligando visão noturna. Positivo, ativando óculos. Tô ligando. No ataque. Você se feriu, Evergost. Você precisa se poupar. Na sua retaguarda. Devem achar que partiu. Você já vai pagar por isso pra não morrer! Tá. Perdemos homens! Aparece! Parabéns, Leader Ghost. Seu cuzão. Ah!
Boa, boa! Vou ativar minha visão noturna. Ativado. Coloquei os óculos. Estou de óculos. Aparecer pra valer!
venham pro meu local. Ok, a caminho. Agora nada vai impedir que o pico de energia destrua os computadores.
Os Bodark estão decodificando dados Claw. Tenho que impedir. O dia pode ser redirecionado daqui.
Os Bodarks não vão conseguir acessar os navios. O PM apagou todos os servidores e sistemas de segurança dos computadores. A base já pode receber os exilados. Bowman, Ito, aqui é o Nomad. O centro de pesquisa de canais está liberado para os exilados. Excelente. Obrigada por ajudar na conquista da área. Já podemos ocupar o centro agora que o sistema de segurança foi desativado. Vou te deixar trabalhar. Bowman. Na escuta, Nomad. Os dados foram apagados, mas teve um vazamento. Sim, você impediu que eles coletassem os dados do Projeto Plow. Mas eles extraíram alguns dados de pesquisas da Skeltech que podem ter consequências militares incontroláveis. Planejam transmitir as informações para servidores SVR russos, os mesmos que foram comprometidos há uns meses. Todos os espiões do mundo estão de olho nesses servidores. O trabalho deles é desleixado. Parece que os Bodarks querem que a Rússia seja pega em flagrante. Ninguém da área de inteligência ignoraria o envolvimento ilegal da Rússia em Europa. A diplomacia entre potências mundiais seria irreparavelmente prejudicada. Temos que impedir que transmitam esses dados sensíveis, Nomad. Eu decido como lidar com tudo isso assim que tiver mais dados. Tá certo. Câmbio, desligo. Nomad, aqui é a Bowman. Tenho novidade. As informações que você encontrou revelaram que o suboficial Kostas Chertkov está em uma operação de desinformação. É um espião industrial e hacker que está pegando dados do Projeto Claw e da Skeltech. Ele quer enviar tudo aos servidores SVR comprometidos da Rússia. As motivações para a Rússia transmitir dados questionáveis são um mistério. Mas os resultados são óbvios. O mundo veria que a Rússia está presente em Auroa, roubando tecnologias Skell. Pode ser o primeiro dominó numa nova Guerra Fria. Tem que neutralizar o Chertkov antes que ele transmita os dados. Decifrei a localização das atividades de hackeamento. Ok, desligo. Yeah.